Meninas do meu canal, tudo bem? Hoje aqui eu vim gravar um vídeo, né, da semana 20. Ai, meu Deus, do vitrine 6, é isso mesmo? Do vitrine 5, é, semana 20 do vitrine 5. Vamos lá ver o que eu pedi nessa minha caixinha hoje. Meu tripé não quer me ajudar, entendeu? Ele não quer, ele só quer ir pra ali. Ô, Jesus, vamos lá. Pronto, acho que agora eu ajeitei. Sai daí, Nicole. Nicole, sai daí. A Nicole hoje tá aqui. Tá. Olha, vamos lá começar. Eu tive pedido, eu não desembalei, meninas, porque vocês já conhecem, né? Dois de sal. Hoje ele tá, ó. Ele quer vir pra cá, ele não quer ficar aqui. Já pensou um negócio desse? Espera aí, só um minuto, meninas. Aí, vamos continuar. Pedi duas de sal da P&B. Lindas essas de sal. Eu não vou abrir porque são todas essas aqui são da mesma cliente. Então eu não vou abrir, tá? Ó, de sal. Aí a Plus de arroz, que vocês já conhecem, né, da minha cliente, a Plus. Aí teve essa aqui, essa já tá aberta, veio assim, eu vou abrir, né? Essa aqui é da Floral, ela é linda, essa de sal da Floral, ó, muito bonitinha. Tô até pensando em comprar uma dessa para mim, para colocar bem ali, porque meu marido fica bagunçando meu armário toda hora, né? Aí não dá certo, ó. Essa de sal da Floral. Aí eu tive pedido dessa aqui que a cliente desistiu, né? Tá aqui a pronta entrega, essa, né? Aí eu tive duas garrafinhas, uma da Kelly, outra da Nádia, minhas queridas amigas consultoras. Eu não vou abrir porque eu acho que é de cliente delas, né? Só que uma veio errada, era para ser azul, eles mandaram a rosa. Fazer o quê, né? Aí tá aqui, ó. Duas, bora ver o que que eu vou fazer, ver se eu troco com alguém. Aí, o pastel express, né, que também é da cliente da minha amiga, então eu não vou abrir. Tá, meninas? É, dois descascador, tá? Dois descascadorzinho. E o que eu vou abrir é isso aqui. Isso aqui é meu. Ó, eu gostei muito, ó. Garfo e faca. Bora ver se eu sei botar. Montei! Rapidinho. Ó, pra pegar macarrão, pegar alguma coisa assim. Eu amei. No caso, eu só tenho essa colher aqui na cor rosa. Mas eu amo a colher. Muito bom mesmo. Então, também veio a redondinha, que eu não sei se eu vou ficar ou se vai ser para venda, né? Sucesso essa. A outra que eu peguei, se eu não tô enganada, na primeira semana foi paz, né? E essa aqui é sucesso. Não quer fechar, depois eu fecho. E eles me mandaram o VP. Ó, o VP, né? Então, meu pedidinho foi esse, né? Meninas, eu já tô na terceira semana desse aqui, desse vitrine, né? Essa coleção linda da vaquinha. Quem quiser, né, fazer pedido comigo, me chama aí no privado, tá? Vou deixar meu telefone no box de informações. É só vocês irem lá e clicar, tá? E o link também do meu WhatsApp eu vou deixar lá, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todas. Um grande beijo pro meu grupo. É, Tapaué, meu não, da Joyce. Tapaué para todos, 5.
E do meu grupo Amor por Tapaué, tá bom? Um grande beijo para todas as meninas desses grupos, tá? E o Divas, acho que é o 12 que eu part... Não, é o 10, é. E o Divas 10 da Lana Barreto que eu participo, tá bom? Então, beijo a todas vocês, que Deus abençoe grandemente. E qualquer coisa eu tô por aqui. Beijão. Tchau.